No instante em que João pisou de volta na praça empedrada de Sintra, o ar carregado de jasmim e sal marinho pareceu sufocá-lo como uma mão invisível. Ele havia fugido dali 5 anos antes, com o rosto inchado de socos e o coração despedaçado por palavras que cortavam mais fundo que lâminas. Agora, aos 25 anos, com aliados ao lado que ele nunca imaginara chamar de família, João jurou que o silêncio da vila não engoliria mais sua voz, e o primeiro grito seria contra o homem que o chamara de aberração, seu próprio pai. A multidão na feira de Sintra, com suas barracas de doces de amêndoa e fitas coloridas balançando ao vento atlântico, não notou a tensão que João carregava como uma armadura invisível. Ele apertou a mão de Miguel, seu amor encontrado nas ruas vibrantes de Lisboa, onde o bairro alto pulsava com bandeiras arco-íris e risadas livres. Miguel, com seus 28 anos de experiência como ativista e advogado, sussurrou: lembra, amor, não é vingança. É justiça. Ao lado deles, Sofia, a drag queen que se tornara irmã de alma de João, ajustou seu chapéu de palha com plumas, os olhos maquiados brilhando como malícia protetora. Se eles ousarem, eu transformo essa feira em um show de orgulho que eles nunca esquecerão, disse ela, a voz rouca de quem sobreviver a tempestades piores. João crescera naquela vila encravada nas colinas de Sintra, onde os palácios de contos de fadas contrastavam com a rigidez das tradições católicas. Filho único de Manuel, um ferreiro de mãos calejadas e crenças inflexíveis, e de Maria, uma costureira que sussurrava orações para apagar pecados imaginários, João aprendera cedo a esconder seu coração. Aos 15 anos, um beijo roubado com o vizinho Pedro nas sombras do jardim botânico selara seu destino. Pedro, o garoto dourado da escola, filho do prefeito local, rira depois, contando a todos que fora uma brincadeira de meninos. Mas as palavras se espalharam como fogo em palha seca: João é um invertido, um pecado ambulante. O pai o arrastara para casa pela orelha, os punhos voando como martelos na forja. Você envergonha nosso nome. Deus não perdoa isso. Maria chorara no canto, murmurando ave-marias que soavam como a Deus. A humilhação não parara ali. Na escola, os colegas o isolavam, rabiscando viado em sua carteira. O padre da paróquia, com sua batina imaculada, o convocara para conversas espirituais, que cheiravam a enxofre disfarçado de incenso. Até o prefeito, pai de Pedro, intervira, sugerindo que a família o mandasse para um reformatório em Coimbra, onde meninos, perdidos, eram endireitados com disciplina férrea. João fugira na calada da noite, com uma mochila leve e o coração pesado, pegando um trem para Lisboa sem olhar para trás. Nas ruas da capital, ele encontrara refúgio em um albergue LGBTQ+, gerido por uma associação discreta, onde aprendeu que sua dor não era única, mas um fio é uma tapeçaria tecida por gerações. Lisboa o salvara, mas não sem cicatrizes. Trabalhando como barista em um café no Chiado, João observava o mundo passar, turistas rindo sob os arcos moriscos, casais de mãos dadas sem medo. Foi ali que Miguel entrara, pedindo um galão com um sorriso que iluminava mais que o sol de verão. Miguel, com sua herança cabo-verdiana misturada ao sangue português, era um furacão de confiança, advogado em uma ONG que combatia a discriminação. Ele organizava marchas e seminários, transformando leis em escudos para os vulneráveis. Você tem olhos que contam histórias, dissera ele na primeira conversa, e João, pela primeira vez, sentira-se visto, não julgado. O amor florescera devagar, como os azulejos que adornavam as fachadas lisboetas, delicado, mas eterno. Noites de conversas no mirador da Senhora do Monte, onde as luzes da cidade dançavam como estrelas caídas, selaram seu pacto. Juntos, eles curariam as feridas do passado. Mas o passado não dormia. Um telefonema de Maria, meses antes, mudara tudo. Seu pai está doente, João. Câncer. Ele fala de você nas noites febris, como se o diabo o atormentasse. A voz dela tremia, entre soluços e segredos não ditos. João hesitara, o velho medo serpenteando em seu peito. Miguel o encorajara: não vá por ele. Vá por você. Feche o ciclo. Sofia, que João conhecera em uma performance no Trindade, juntara-se à causa. Com sua persona de rainha das noites lisboetas, ela era uma força da natureza. Exilada de sua família no Alentejo por ser trans, ela construíra um império de shows e mentoria, ajudando jovens como João a encontrarem sua voz. Nós somos sua família agora, dissera ela, abraçando-o com braços tatuados de borboletas. Juntos, os três tramaram o retorno, não como vítimas, mas como aliados armados com verdade e lei. A feira de Sintra fervilhava quando eles chegaram. Barracas de enchidos defumados e pastéis de nata exalavam aromas que misturavam nostalgia e náusea em João. Ele avistou o pai de longe, encostado a uma mesa de vinhos, o corpo outrora robusto agora curvado pela doença, conversando com o prefeito, o mesmo homem que anos antes ordenara sua limpeza. Pedro estava ali também, casado agora com uma moça da vila, o riso falsificando como um eco do passado.
O coração de João acelerou, mas Miguel apertou sua mão. Respire. Estamos aqui. Sofia, disfarçada em trajes campestres mas com o brilho de estrela nos olhos, posicionou-se ao lado, pronta para o espetáculo. O confronto veio como um raio. Manuel avistou o filho e congelou, o copo de vinho tremendo em sua mão calejada. João. O que? O que você faz aqui? A voz era um rosnado fraco, mas carregado de veneno antigo. A multidão ao redor silenciou, olhares curiosos se voltando. João avançou, a voz firme como o granito das colinas. Volte para casa, pai. Para a verdadeira casa que você tentou destruir. Manuel cuspiu, você ainda é o mesmo. Aberração. Vá embora antes que eu. Mas as palavras morreram quando Miguel interveio, estendendo a mão com um cartão de visita da ONG. Senhor, eu sou Miguel Santos, advogado. Seu filho não é aberração. É vítima de abuso. Estamos aqui para registrar isso formalmente. O prefeito, sentindo o cheiro de escândalo, aproximou-se com um sorriso oleoso. Ora, João, que surpresa! Pensávamos que você havia seguido seu caminho. Não há necessidade de dramatismo em uma feira como esta. Pedro, pálido, murmurou, foi só uma brincadeira, cara. Esquece. Mas Sofia não deixou passar. Com um floreio, ela ergueu a voz, atraindo mais olhares. Brincadeira. Humilhação pública, violência familiar, isso não é brincadeira, é crime. E eu, Sofia Rainha, atesto que João não está sozinho. Lisboa inteira sabe sua história, e estamos aqui para contá-la de novo, mas com justiça. A tensão escalou como uma onda do Atlântico. Manuel, rosto vermelho de fúria e vergonha, avançou trôpego, mas tropeçou, caindo de joelhos. Maria surgiu da multidão, os olhos inchados, correndo para ele. Basta, Manuel. Basta de ódio. Pela primeira vez, ela olhou para João com algo além de pena, orgulho, talvez. Filho. Eu falhei com você. Mas ele também sofreu. Seu avô espancava pelo mesmo motivo. É um ciclo que precisamos quebrar. As palavras caíram como pedras em um lago calmo, criando ondulações de surpresa. João piscou, o Hugo do passado se revelando mais profundo, seu pai, não monstro, mas prisioneiro de gerações de silêncio tóxico. Enquanto a feira se transformava em um palco improvisado, Miguel puxou seu telefone, gravando discretamente. Isso é para o tribunal, se necessário. Mas prefiro que seja para a cura. Sofia, sentindo o momento, começou a cantar baixinho uma fado melancólica sobre amores proibidos, sua voz atraindo aplausos hesitantes da multidão. Pedro, acuado, confessou em sussurros, eu sentia o mesmo, João. Mas tive medo. Meu pai me obrigou a negar. O passo Engote veio ali, no meio do cheiro de castanhas assadas, um beijo de desculpas, não romântico, mas fraterno, selando uma amizade renascida das cinzas. Mas o verdadeiro conflito ardia sob a superfície. O prefeito, sentindo seu poder ameaçado, afinal, as eleições locais se aproximavam, sussurrou ameaças a Manuel, se isso vazar, sua forja fecha. E a vila inteira saberá dos seus pecados. João ouviu, o sangue gelando. Seu pai, em um raro momento de vulnerabilidade, murmurou, ele sabe. Sobre as cartas que eu escrevia para o marinheiro em Angola, antes de casar. Ele usa isso contra mim há anos. A revelação explodiu como fogos de artifício na Quinta da Regaleira, o opressor era vítima também, chantageado pelo prefeito para manter o silêncio sobre a homossexualidade alheia enquanto destruía a do filho. A noite caiu sobre Sintra como um manto de estrelas, mas o drama não. João, Miguel e Sofia reuniram-se em uma taverna escondida, planeando o próximo movimento. Não paramos aqui, disse Miguel, traçando mapas mentais de ações legais. Vamos expor o prefeito na Marcha de Orgulho de Lisboa, convida a vila inteira. Sofia riu, e eu farei o discurso de abertura, com plumas e tudo. João, pela primeira vez, sorriu de verdade, sentindo o amor de Miguel como âncora em meio à tormenta. Vocês me deram aliados. Agora, eu derrubo os opressores, por nós todos. Os dias seguintes foram um turbilhão de preparativos. João visitava o pai no hospital de Cascais, onde Manuel jazia pálido contra lençóis brancos, tubos serpenteando como veias artificiais. As conversas eram curtas, pontuadas por silêncios pesados, mas aos poucos, rachaduras apareciam na armadura. Eu te amava, filho. Mas o medo. Ele me comeu vivo. João tocava sua mão, sentindo o calor fraco. O medo nos separa, pai. Mas o amor. Ele reconstrói. Maria, agora aliada relutante,
trazia fotos antigas, João criança, rindo em um piquenique na praia de Ericeira, inocente antes das sombras. Enquanto isso, em Lisboa, Miguel arquitetava a armadilha. Sua ONG, com conexões no Parlamento, reunia depoimentos de outras vítimas do prefeito, um professor demitido por ser gay, uma enfermeira trans ignorada em promoções. Sofia mobilizava a comunidade, drags, ativistas, artistas, todos convergindo para uma manifestação surpresa em Sintra. Pedro, redimido, ofereceu-se como testemunha. Eu vi as cartas. Meu pai as encontrou anos atrás e usou para controlá-lo. O laço entre ele e João se tecia de novo, não como amantes, mas como sobreviventes, compartilhando cigarros na varanda de uma casa alugada, olhando as luzes da vila pescando como confissões noturnas. O clímax se aproximava com a velocidade de um trem da CP. A marcha, batizada de Cores de Sintra, começou na Praça Central, bandeiras tecidas à mão tremulando ao vento. João liderava, de mão dada com Miguel, Sofia ao microfone transformando hinos que eram fados revolucionários. A multidão crescia, moradores curiosos, turistas boquiabertos, e no centro, o prefeito, ladeado por seguranças, rosto contorcido em pânico. Isso é incitação ao caos, gritou ele, mas sua voz se perdeu no coro de Amor Sem Fronteiras. Então, o golpe final. Miguel subiu ao palanque improvisado, um antigo coreto da feira, e leu em voz alta as cartas de Manuel, anônimas, mas devastadoras, versos de saudade por um amor perdido no mar africano. Este homem, como tantos, foi silenciado. Mas hoje, falamos por ele. O prefeito urrou, avançando, mas Pedro o interceptou, entregando um envelope com provas ao procurador local, convidado secretamente. Acabou, pai. Você nos destruiu o suficiente. Manuel, assistindo de uma cadeira de rodas trazida por Maria, chorou pela primeira vez que João se lembrava. Perdão, filho. Eu fui fraco. João ajoelhou-se ao seu lado, o abraço um bálsamo para feridas antigas. A multidão aplaudiu, não com ódio, mas com catarse, um ciclo quebrado sob o céu estrelado de Sintra. Mas as histórias de amor não terminam em aplausos fáceis. Nos meses seguintes, enquanto o prefeito enfrentava inquérito e Manuel iniciava quimioterapia com o filho ao lado, João e Miguel enfrentaram sua própria aprovação. Uma carta anônima chegou a Lisboa. Vocês acham que ganharam? Sintra esquece, mas não perdoa. Assinada pelo fantasma da vila, revelava-se uma prima distante de João, amargurada por heranças perdidas, aliada ao prefeito em segredo. O conflito renascia, agora pessoal, ela vazava fotos antigas de João, distorcidas para reacender preconceitos. Sofia, sempre a estratega, propôs um contra-ataque emocional. Vamos fazer um documentário. Suas vozes, não as mentiras deles. As filmagens começaram em Ericeira, ondas quebrando como metáforas de resiliência. João, câmara em mãos, entrevistava Maria. Eu via seu brilho, filho, mas o medo me cegou. Pedro compartilhava sua jornada de armário para a liberdade, casado agora com um homem de Mafra. Até Manuel, mais forte a cada sessão, confessava: eu te bati porque via em você o que odiava em mim. O amor entre João e Miguel, testado pela distância entre Sintra e Lisboa, aprofundava-se. Noites em hotéis à beira-mar, onde o som das ondas abafava dúvidas, eles prometiam: seja qual for o vendaval, enfrentamos juntos. Um passo enegote veio quando a prima confrontou João em uma praia deserta, lágrimas misturando-se à areia. Eu invejava sua coragem. Meu próprio amor foi sufocado pela família. O perdão, inesperado, transformou a inimiga em aliada, fornecendo áudios comprometedores do prefeito. O documentário estreou no Festival de Cinema Quier de Lisboa, lutando o São Jorge com aplausos que ecoavam como vitórias. O prefeito renunciou, processado por extorsão e discriminação. Manuel, em remissão parcial, assistiu ao lado de João, sussurrando: você me salvou, garoto. A vila de Sintra, outrora opressora, ergueu uma placa na praça, em memória dos silenciados: amor vence o medo. Anos depois, João e Miguel casaram-se na Quinta da Regaleira, labirintos de pedra testemunhando seu voto. Sofia oficiou, plumas voando como confetes. Pedro e sua família vieram, Maria dançando fado com lágrimas felizes. O garoto humilhado havia voltado, não para derrubar, mas para erguer, um farol para outros na escuridão portuguesa. João acordou com o sol filtrando pelas persianas de madeira do quarto em Lisboa, o cheiro de café fresco subindo das ruas abaixo. Miguel ainda dormia ao seu lado, o peito subindo e descendo em ritmo sereno, um braço possessivo sobre a cintura de João. Por um momento, ele permitiu-se o luxo de fingir que o mundo lá fora não existia, sem vilas sufocantes, sem pais doentes, sem fantasmas do passado. Mas o telefone vibrou na mesa de cabeceira, um lembrete cruel da realidade. Era Sofia. Levanta, rainha.
Hoje gravamos a cena da praia. E traga esse teu príncipe, ele fica lindo com sal no cabelo. Rindo baixinho para não acordar Miguel, João respondeu com um emoji de coroa. Deslizando para fora da cama, ele vestiu uma camiseta velha da ONG e desceu as escadas rangentes do prédio no bairro alto. A cidade acordava devagar, padeiros abrindo portas com chaves tilintantes, gatos vadios espreguiçando-se em soleiras. Lisboa era seu santuário, com suas 7 colinas e quando histórias de navegadores e poetas, onde o amor quer florescia como as glicínias roxas nas varandas. Mas Sintra chamava, um fio invisível puxando-o de volta. O set de filmagem Ericeira era um paraíso caótico, câmaras montadas na areia dourada, assistentes correndo com claquetes, Sofia dirigindo tudo com a graça de uma diva de ópera. Ação, gritou ela, e João caminhou até a beira d'água, as ondas lambendo seus pés descalços. O roteiro era simples, ele falando diretamente para a lente sobre o dia da humilhação, voz tremendo com memórias cruas. Eu corria pela praia, sentindo o sal queimar as lágrimas, pensando que nunca mais respiraria livre. Miguel, fora de quadro, observava com olhos úmidos, orgulhoso da coragem que ajudara a forjar. A pausa para almoço trouxe calmaria. Eles se sentaram em um restaurante à beira-mar, pratos de cataplana fumegante entre eles. Sofia cutucou João com o garfo. Conta, como está o velho? Manuel não me engana com aqueles grunhidos de estou bem. João suspirou, mastigando uma garopa tenra. Melhorando. Ontem, ele me pediu para ler um livro sobre Fernando Pessoa. Disse que talvez os versos entendam o que eu não digo. Miguel sorriu, entrelaçando os dedos nos de João sob a mesa. É progresso. Lembra quando ele mal olhava para você? O progresso era frágil, como as conchas quebradas na praia. Na visita anterior ao hospital, Manuel havia confessado mais. Eu fui para Angola fugindo de mim mesmo. O marinheiro. Ele se chamava Rui. Morreu em uma emboscada, e eu voltei com o coração vazio, casando com sua mãe para preencher o buraco. As palavras pairavam como névoa, e João sentira uma pontada de empatia misturada à raiva residual. Porque não me contou antes? Eu carregava o peso sozinho. Manuel fechara os olhos, medo de passar a tocha, filho. Mas você? Você acendeu uma fogueira. A filmagem prosseguiu até o pôr do sol, o céu tingindo-se de púrpura e ouro. Pedro chegou no final, tímido em jeans e camisa polo, o anel de casamento brilhando no dedo. Eu trouxe isso, disse ele, estendendo um envelope amarelado. Dentro, fotos antigas, ele e João, adolescentes, rindo em um festival de sardinha em Cascais, inocência capturada em celuloide. Para o documento mostra que nem tudo foi dor. O abraço que se seguiu foi awkward, mas genuíno, uma ponte sobre o abismo do tempo. De volta a Lisboa, a noite os encontrou no Miradouro, uma garrafa de vinho verde partilhada entre amigos. Sofia ergueu a taça, pelos aliados improváveis. E pelos opressores que caem. Riram, mas o riso morreu quando o telefone de Miguel tocou. Era o procurador. Boas notícias. O prefeito vai a julgamento. Suas provas selaram o caso. Alívio lavou sobre eles, mas João sentiu um aperto no peito. E a prima? Ela sumiu depois da confrontação. A prima, Isabel, era um enigma. Prima de 2º grau pela linha materna, ela crescera à sombra da família, invejando a atenção que João recebera mesmo na adversidade. Seu segredo, um romance lésbico com uma artista de Porto, fora descoberto pelo prefeito, que a chantageara para espionar. Na praia, dias antes, ela desabafara: eu odiava você porque você ousava ser quem era. Eu me escondia, traindo a mim mesma. João a perdoara, não por fraqueza, mas por reconhecer o espelho. Nós duas fomos presas. Vamos nos libertar juntas. Ela prometera os áudios, mas o silêncio agora preocupava. A semana trouxe o primeiro sinal de tormenta. Um artigo no jornal local de Sintra vazou: a ativista lisboeta retorna para vingar-se, de família tradicional. Fotos distorcidas de João na marcha, legendas insinuando agitação moral. Assinado por um pseudonimo, mas Miguel reconheceu o estilo: é ela. Isabel está hesitante. Sofia bufou: ou traidora. Vamos confrontá-la. Eles a encontraram em um café em Mafra, o Palácio dos Reis ao fundo com ironia. Isabel, com cabelos pretos curtos e olhos evasivos, mexia nervosamente um chá. Eu tentei. Mas ele, o prefeito, me ameaçou com a minha amante. Ela é estrangeira, ele pode deportá-la. Lágrimas caíram, e João estendeu a mão: então lute conosco. Seus áudios são a chave. Miguel, prático, esboçou um plano, proteção legal para ela e a parceira. Sofia, dramática, prometeu:
eu a escondo no meu camarim até o julgamento. Maquiagem e disfarce, ninguém me engana. O pacto selado, eles saíram para a luz da tarde, o peso aliviado. Mas o conflito interno de João fervia. Deitado ao lado de Miguel naquela noite, ele confessou: e se eu for só raiva disfarçada de justiça? E se machucar mais do que curar? Miguel virou-se, beijando sua testa. Amor, você é o equilíbrio. Sua dor nos move, mas seu coração nos guia. O sono veio devagar, sonhos tecidos de ondas e estrelas. O festival se aproximava, e com ele, o clímax do documento Edições Finais no estúdio de Sofia, no Terreiro do Paço, onde o Tejo testemunhava cortes e lágrimas. Pedro contribuiu com uma cena tocante: eu te traí por medo, mas te amo como irmão. Isso é redenção. Maria gravou uma mensagem: eu rezo não mais por perdão divino, mas por perdão humano. Manuel, por vídeo do hospital, disse: orgulho, filho. Pela primeira vez, orgulho de verdade. A estreia lotou o cinema, o ar carregado de expectativa. Quando as luzes baixaram, João segurou a mão de Miguel, coração martelando. A tela iluminou-se com ericeira, sua voz ecoando: eu voltei não para destruir, mas para reconstruir. Aplausos irromperam no final, ovacionados de pé. Isabel, na plateia, chorava, livre agora, com sua amante ao lado. Fora, sob as estrelas lisboetas, João sussurrou para Miguel: nós derrubamos os opressores. Mas o maior aliado? Você. O beijo foi suave, prometendo eternidades. Os meses pós-estreia foram um redemoinho de entrevistas e convites, mas João ansiava por quietude. Sintra chamava novamente, não como campo de batalha, mas como lar em reparo. Manuel saíra do hospital, instalado em uma casa modesta com Maria, o ar das colinas curando mais que remédios. João dirigia o velho Fiat Miguel pela estrada sinuosa, jasmins selvagens bordejando o caminho como guardiães perfumados. Nervoso, perguntou Miguel, mão no joelho dele. Um pouco. E se o perdão for só ilusão? João respondeu, olhos no retrovisor, onde Sofia seguia em seu Mini Cooper colorido. A casa dos pais surgia como uma memória viva, paredes caiadas, trepadeiras de buganvílias rosas calando. Maria abriu a porta com um abraço que cheirava a lavanda e pão fresco. Entre, meus meninos. O almoço está pronto, bacalhau à brás, como você gosta, João. A mesa era um banquete de reconciliação, pratos fumegantes, vinho tinto de colares, risos hesitantes. Manuel, mais magro mas com brilho nos olhos, ergueu a taça, pela família que renasce. Sofia, sempre a faísca, contou anedotas de suas noites no luxo. Uma vez, um turista me confundiu com fada madrinha. Eu disse, querido, eu sou a bruxa que transforma sapos em príncipes, mas só se eles merecerem. Risos ecoaram, quebrando gelo antigo. Após o almoço, Manuel levou João ao jardim, onde a forja enferrujada jazia silenciosa. Eu a vendi. Agora, faço esculturas, corações entrelaçados, em bronze. Ele mostrou uma peça inacabada, duas figuras abraçadas, uma com traços andrógenos. Inspirado em você e Miguel. Não sou mais ferreiro de correntes, mas de liberdades. João tocou o metal frio, lágrimas quentes, pai. Obrigado. Mas a paz era frágil. Naquela noite, um telefonema do procurador, o prefeito apelou. Alegando difamação. Julgamento em 2 semanas. A sombra retornava, alongando-se sobre a vila. Isabel ligou em pânico, ele me contatou. Diz que tem mais sujeira, sobre Sofia, de seu passado no Alentejo. Sofia, ouvindo no viva voz, riu amargamente, que venha. Meu passado é medalha, não ferida. O julgamento em Lisboa foi um circo midiático, repórteres acotovelando-se no tribunal do Chiado, câmaras piscando como olhos acusadores. João testemunhou primeiro, voz firme recontando a humilhação, não era brincadeira. Era violência que marca a alma. Miguel, como advogado coadjuvante, apresentou as cartas, áudios, depoimentos. Pedro subiu ao banco, meu pai usou medo para controlar. Eu fui cúmplice, mas não mais. O prefeito, desgrenhado em terno amarrotado, rebateu com veneno, esses vítimas são agitadores. Sintra é terra de tradição, não de devassidão. Mas o juiz, uma mulher de meia-idade com olhar penetrante, não se deixou abalar. Tradição não justifica crime, senhor. Isabel, tremendo, entregou o envelope final, gravações do prefeito admitindo extorsões. Eu fiz isso por amor, disse ela, olhando para sua parceira na galeria. O verdito veio como trovão, culpado em todas as contas. Multas, prisão suspensa, proibição de cargo público.
Fora do tribunal, a multidão, ativistas, moradores de Sintra arrependidos, celebrou com abraços e cartazes. Sofia beijou as bochechas de todos. Vitória, queridos. Agora, festa no meu bar. A festa no bairro Alto esticou-se até o amanhecer, fado ao vivo, drag shows, taças de porco tilintando. João e Miguel dançaram colados, o mundo girando em ritmo de valsa. O que vem agora, murmurou Miguel no ouvido dele, vida. Amor. Talvez uma casa em Sintra, com jardim para nossas flores. Mas o destino, caprichoso como o fado, reservava um último twist. Semanas depois, uma carta chegou à casa de Maria, herança do prefeito, falecida em solidão na prisão domiciliar. Entre papéis, um testamento surpreendente, legando à vila um fundo para centro LGBTQ+, em nome de João. Ele se arrependeu no fim, explicou o advogado. Dizia que você o ensinou humanidade. João chorou lendo, Miguel o embalando. Até os opressores podem mudar. Sofia, visitando, propôs, vamos inaugurá-lo com um festival. Cores eternas. A inauguração foi mágica, palanque na praça, artistas de todo Portugal, Manuel cortando a fita com mãos trêmulas. Para meu filho, que voltou forte. João discursou, voz e quando, humilhação nos quebra, mas aliados nos refazem. Amor derruba muralhas. Naquela noite, sob estrelas de Sintra, João e Miguel caminharam pelo Jardim Botânico, mãos unidas. Você é meu aliado mais poderoso, disse João. O beijo selou promessas, o futuro brilhante como o Tejo ao nascer do sol. O centro LGBTQ+, de Sintra, batizado de Arco-Íris das Colinas, pulsava com vida nova. Inaugurado em uma manhã de primavera, com o ar carregado de aroma de laranjeiras em flores, ele se erguia na antiga oficina do prefeito, ironia poética transformada em farol. João, agora coordenador voluntário, organizava oficinas, contando nossas histórias, onde jovens da vila compartilhavam sussurros de identidade. Uma garota de 16 anos, com tranças azuis, confessou, eu via você na TV, João. Me deu coragem para contar à minha mãe. Ele sorriu, coração inchando, coragem é contagiosa. Miguel, equilibrando tribunal e amor, viajava entre Lisboa e Sintra, o Fiat agora seu companheiro fiel. Você constrói impérios enquanto eu luto batalhas, brincava ele, beijando João na varanda do centro. Sofia, mentora residente, ensinava maquiagem e autoconfiança, lábios vermelhos não mudam o mundo, mas mudam como você o vê. Pedro, com seu marido, oferecia aulas de história quer portuguesa, de rainhas de travesti nos séculos passados a heróis modernos. Mas sob a superfície de harmonia, rachaduras surgiam. Manuel, cuja saúde oscilava como marés, começou a ter recaídas. Uma noite chuvosa, João o encontrou na forja abandonada, martelando metal com fúria cega. Pai? O que faz aqui? Manuel parou, suor misturando-se à chuva, os demónios voltam, filho. Sonhos com Rui. Com você fugindo. Eu falhei de novo. João o abraçou, o metal frio contrastando com o calor humano. Não falhou. Estamos aqui. Deixe-me ajudá-lo a escrever sua história, para o centro. A terapia em grupo começou devagar. Manuel, relutante, sentou-se em círculo com outros pais, viúvas de filhos trans, pais de casais gays. Eu bati no meu menino porque via meu reflexo, confessou ele, voz rouca. Uma mãe respondeu, eu enterrei minha filha porque o medo venceu. Mas ouvir você dá esperança. Lágrimas fluíram, laços se tecendo como teias de aranha fortes. Isabel e sua amante, Ana, uma pintora espanhola de olhos verdes, mudaram-se para Sintra, abrindo um ateliê no centro. Pintamos liberdades, disse Ana, pinceladas vibrantes capturando beijos sob arco-íris. Isabel, redimida, voluntariava, meu erro me trouxe para cá. Agora, protejo o que amo. Um dia, ela surpreendeu João com um retrato, ele e Miguel, entrelaçados em tons de azul e ouro. Pelos aliados que salvam. O amor de João e Miguel, agora rotina doce, enfrentou sua prova em uma viagem a Angola. Miguel, com raízes cabo-verdianas, queria honrar o passado de Manuel. Vamos ver onde Rui está enterrado. Fechar círculos. O voo sobre o Atlântico foi tenso, João apertando a mão dele durante turbulências. Luanda os recebeu com caos vibrante, mercados de tecidos coloridos, música samba pulsando nas ruas. Eles encontraram a sepultura simples em um cemitério à beira-mar, flores murchas marcando o tempo. Ajoelhados na areia, Miguel leu uma carta de Manuel. Rui, eu te amei em silêncio. Meu filho me ensinou a gritar. João chorou, sentindo o fantasma do pai se libertar através dele. Na volta, em um hotel com vista para o Mossul,
eles fizeram amor devagar, não paixão selvagem, mas união profunda, corpos e almas entrelaçados. Você é minha Angola, meu oceano, sussurrou Miguel. João riu, e você, meu Lisboa, luz em toda a escuridão. De volta, o centro florescia, mas um conflito novo brotou. Um grupo conservador local, guardiões da tradição, protestava na praça. Panfletos acusavam corrupção moral importada de Lisboa. O líder, um ex-conselheiro do prefeito, gritava sermões inflamados. João sentiu o velho medo, mas Sofia o cutucou. Hora do show, amor. Eles organizaram um contra-evento, noite de fado quier, com cantoras lésbicas entoando saudades subversivas. A multidão veio dividida, tensão no ar como eletricidade. Quando o líder avançou, microfones em punho, Pedro interveio. Senhor, minha família é desta vila há gerações. Amor não corrompe, ódio sim. Manuel, de cadeira, ergueu-se trêmulo. Eu era como você. Mas aprendi, Deus ama em todas as cores. O silêncio caiu, seguido de aplausos hesitantes. O líder recuou, mas não sem uma promessa: isso não acaba. Naquela noite, exaustos mas vitoriosos, João e Miguel caminharam pelo Palácio da Pena, névoa envolvendo torres como véus. E se eles voltarem mais fortes? Perguntou João. Miguel parou, virando para si. Então nós seremos mais. Juntos. O beijo, sob o ar filtrado, foi voto renovado. O verão trouxe calmaria, mas outono carregou sementes de tormenta. Manuel piorou, câncer recidivando como erva daninha. No hospital de Lisboa, João velava noites, lendo Pessoa, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Miguel trazia sopas de Maria, Sofia cantava baixinho. Ele luta como você, disse ela. Manuel, lúcido em um raro momento, chamou João, case com ele. Aqui, agora. Eu abençoo. O casamento foi íntimo, capela pequena em Sintra, apenas família escolhida. Sofia de dama de honra, plumas roçando vitrais. Pedro padrinho, Ana e Isabel floristas. Maria chorou, Manuel sorriu fraco. Votos trocados à luz de velas, na humilhação, você me ergueu. Na vitória, eu te carrego. Anéis de bronze da forja de Manuel selaram. Mas o destino girava cruel. Dias depois, Manuel faleceu pacificamente, último suspiro obrigado, filho. O funeral em Sintra foi maré humana, vila inteira, centro lotado de flores. João discursou, ele voltou do exílio do ódio. Agora, descansa em paz. Enterrado sob jasmins, Manuel libertou-se. O luto veio em ondas, João mergulhando no centro como salvação. Miguel o ancorava, caminhadas na praia, conversas até o amanhecer. Um ano depois, em uma manhã de sol, João descobriu, estou grávido. Não, mas... adoção. Uma criança que era como nós. Eles riram, sonhando. O centro cresceu, guardiões silenciados por ações legais de Miguel. Isabel pintou murais, corações derrubando muralhas. Sofia estreou um show, aliados eternos. João, olhando Sintra do Miradouro, sussurrou, voltamos humilhados, mas saímos heróis. Miguel abraçou-o, e amados. O futuro, selagem de fios coloridos, brilhava. Com o luto de Manuel ainda fresco como ferida aberta, João canalizava dor em criação. O centro expandiu-se, biblioteca que era com livros de autores portugueses como Maria Isabel Barreno, estúdio de arte inspirada em Ana, e um café onde fado e spoken word se misturavam. É o legado dele, dizia João a visitantes, apontando uma escultura de coração no pátio. Miguel, promovido na ONG, dividia tempo entre casos nacionais, um em Faro, combatendo discriminação trans em escolas. Uma manhã de novembro, folhas outonais dançando nas colinas, chegou uma visita inesperada, o arcebispo de Lisboa, em hábito discreto, flanqueado por assessores. Ouvi sobre seu trabalho, Sr. Oliveira. A igreja. Reflete. João, surpreso, ofereceu chá. Reflete o quê, excelência? Perdão ou mudança? O arcebispo, olhos bondosos sob óculos, admitiu, ambos. Meu predecessor ignorava almas como a sua. Eu venho para dialogar, talvez uma missa inclusiva na Sé. O encontro plantou sementes. Sofia, cética, zombou, padres e plumas. Cuidado com o truque. Mas João viu a oportunidade, se a igreja se curva, a vila segue. Planejaram uma missa conjunta, hinos tradicionais com toques quier, coros mistos de fiéis e ativistas. Pedro, católico devoto, ajudou, meu pai odiava isso. Eu honro mudando.
A missa na sede de Lisboa foi evento, catedral lotada, bandeiras discretas nos bancos, João e Miguel na primeira fila. O arcebispo pregou: amor é o maior mandamento, sem exceções. Sofia cantou um salmo adaptado, voz e quando nas abóbadas góticas. Lágrimas caíram, aplausos ecoaram. Fora, imprensa aplaudiu, ponte sobre abismos. Mas conflito interno assombrava João. Sonhos com Manuel o acordavam suado: você perdoou demais, filho. O ódio ainda rasteja. Em terapia, ele desabafou: sinto culpa pela morte dele. Se eu não voltasse. A terapeuta, uma lésbica de Setúbal, rebateu: culpa é cadeia. Solta-a. Miguel, paciente, ouvia noites inteiras: você o libertou, amor. Isso é graça. Natal trouxe luz. A família reunida na casa de Maria, árvore adornada com enfeites arco-íris, consoada fumegante. Isabel e Ana trouxeram panetone espanhol, Pedro vinhos do Douro. Riram de histórias, Sofia imitando dragas natalinas. João ergueu taça, por ausentes que vivem em nós. Neve rara em Sintra caía, abençoando a noite. Ano novo prometeu renovação, mas janeiro gelou corações. O grupo Guardiões ressurgiu, agora online, posts venenosos em fóruns, doxando voluntários do centro. Invasores pervertidos. Um jovem, recém-saído do armário, sofreu vandalismo em casa. João, furioso, convocou reunião: não recuamos. Contra-ataque com amor, lives, petições. Miguel liderou a ofensiva legal, processos por difamação, parcerias com a Comissão Europeia para Fundos Anti-Ódio. Sofia produziu um vídeo viral: Guardiões. Eu sou a guardiã da minha verdade. Milhões de views, solidariedade global. Um passo NGOT veio em fevereiro, carta anônima ao centro, envelope com recortes de jornal sobre o prefeito. Dentro, confissão: eu era o líder dos Guardiões. Meu filho se suicidou por ser gay. Usei ódio para mascarar dor. Agora, me uno a vocês. Assinado, um pai arrependido. João o encontrou em um café em Queluz, homem de 60 anos, olhos assombrados. Chamo-me António. Quero testemunhar, para honrar meu menino. A história de António explodiu na mídia, ex-líder vira aliado. Ele doou sua propriedade para a expansão do centro, criando um memorial para jovens perdidos. A vila, tocada, marchou em silêncio, velas acesas, nomes lidos. João discursou: do ódio ao amor, uma jornada possível. Primavera floresceu com a adoção. João e Miguel acolheram Tomás, 12 anos, órfão de Porto, olhos curiosos e sotaque nortenho. Vocês são casados? Perguntou ele na primeira noite. João sorriu: sim. E você é nossa família. Tomás, com dreads e paixão por surf, transformou a casa, pranchas na garagem, risos e quando. Mas tensão cresceu quando Tomás revelou: na escola antiga, me chamavam viado. Por gostar de meninos. João, coração partido, prometeu: aqui, você é herói. Aulas no centro ajudaram, grupo de apoio, onde Tomás encontrou amigos. Miguel o levou à praia, ondas não julgam. Nem nós. Verão trouxe festival anual, cores vivas. Artistas de Braga a Faro, fado com beats eletrónicos. Sofia headliner, drag show épico. Tomás dançou pela primeira vez, livre. Mas durante o evento, um incidente: ex-membro dos Guardiões invadiu o palco, gritando acusações. António interveio: basta. Eu era como você. Perdi tudo pelo ódio. A multidão silenciou, então aplaudiu. O intruso, desarmado emocionalmente, chorou e saiu. Noite de fogos, João e Miguel no telhado, Tomás dormindo abaixo. Nossa família cresce, disse Miguel. João beijou: e nosso amor, eterno. Outono testou laços. Tomás enfrentou bullies na nova escola de Sintra, seu pai é viado. Ele voltou machucado, fisicamente e na alma. João, Miguel, correram, abraços, gelo, conversas. Eles têm medo do que não entendem, explicou João. Sofia levou a um show, veja, mundo cheio de nós. Tomás emergiu mais forte, arte como escudo, desenhos de super-heróis que era. Inverno fechou o ciclo, missa anual pelo Manuel, agora tradição. Igreja lotada, coros mistos. João leu, ele voltou humilhado pelo passado, mas ergueu-se com aliados. Lágrimas, mas sorrisos. Ano virando, João refletiu: derrubamos opressores, construímos legados. Miguel: e amamos ferozmente.
Sob estrelas, futuro ilimitado. Com Tomás florescendo como uma das colinas de Sintra, a vida de João ganhava camadas novas. Pai, ativista, amante. Manhãs começavam com ovos mexidos e lições de surf, tardes no centro com workshops sobre identidade fluida. Ser que é como o Tejo, corre livre, mas volta ao mar, dizia ele aos jovens. Miguel, agora sócio da ONG, viajava menos, priorizando jantares em família, ensopado de borrego, histórias de Angola. Uma carta de Faro mudou o ritmo, convite para a cúpula nacional LGBTQ+ em Lagos. Você é ícone agora, elogiou Sofia. João hesitou. Ícone? Eu sou só um garoto que voltou. Mas foi, com Miguel e Tomás, primeira viagem de avião do menino, olhos grudados na janela. Lagos, com suas falésias douradas, recebeu-os com sol algarvio. A cúpula fervilhava, painéis sobre leis trans, performances de dança voguing. João palestrava, humilhação não define. Aliados transformam. Perguntas choveram, como perdoou seu pai? Ele respondeu, perdão é ponte, não rendição. Pós-palestra, uma mulher se aproximou, sou de uma vila no Alentejo. Minha irmã é como você, escondida. Sua história a inspira. Lágrimas compartilhadas selaram nova aliança. De volta, Tomás anunciou, quero ajudar no centro. Um clube para kids como eu. Orgulhosos, João e Miguel apoiaram, Clube das Estrelas Quebradas, concertando juntas. O clube nasceu em um sótão aconchegante, almofadas, arco-íris de papel, círculos de conversa. Tomás liderava, voz confiante, eu fui chamado nomes. Mas aqui, somos nomes uns dos outros. Sofia, expandindo horizontes, propôs turnê, Doc sobre o centro, para Portugal inteiro. Filmagens começaram, cenas de oficinas, risos em piqueniques, Manuel em flashbacks. Isabel contribuiu animações, corações pulsantes derrubando castelos de preconceito. Pedro narrou história local, Sintra, terra de fadas, agora de liberdades. Mas sombra pairou, saúde de Maria fraquejou, coração enfraquecido por anos de silêncios. No hospital, ela chamou João, cuide do Tomás como cuidei de você, com amor feroz. Ele prometeu, segurando sua mão fina. Dias de vigília, família unida, Miguel cozinhando sopas, Sofia contando piadas, Tomás desenhando cartões. Maria estabilizou, mas o susto uniu mais, vida é frágil. AMS em reservas. Primavera trouxe renascimento. Festival expandido, convidados de Espanha, França. Ana expôs pinturas, amores transfronteiriços. Um convidado surpresa, o arcebispo, pregando bênção. Deus tece tapeçarias que er. A multidão, multicultural, dançou até o amanhecer. Conflito veio sutil, Tomás, aos 13, questionou, porque eu não tenho mãe. Só pais gays. João e Miguel sentaram com ele na praia, família é escolha, não sangue. Mas se quiser, exploramos. Terapia familiar ajudou, Tomás abraçando, vocês bastam. Mas... uma tia. Sofia autoproclamou-se, tia drag por excelência. Verão testou águas, viagem familiar a Cabo Verde, raízes de Miguel. Praias de areia vulcânica, morna e quando. Tomás aprendeu ritmos, João mergulhou em histórias de resistência africana que er. Aliados globais, disse Miguel, sob palmeiras. Noite de fogueira, contos de Rui, passado honrado. Outono colheu frutos, Doc de Sofia premiada em Festival de Évora. Exibições lotadas, debates acalorados. Críticos conservadores resmungaram, mas a audiência amou, história portuguesa verdadeira. Inverno nevou leve, Natal mágico, Tomás como elfo no presépio que era do centro. Maria, recuperada, dançou consoada. Ano novo no Miradouro, fogos sobre Tejo, votos renovados. Segunda primavera, Tomás saiu do armário publicamente, posto no Instagram, sou gay e orgulhoso, como meus pais. Apoio inundou, mas haters atacaram. João defendeu, live familiar, ódio é eco vazio. Amor ressoa. O centro celebrou aniversário, gala com fado de Marisa adaptado. João discursou, de garoto humilhado a pai de futuro, graças a aliados. Noite, com Miguel, nosso arco-íris completo. Beijo eterno, Sintra testemunha. Anos de Sião tapeçaria rica. Tomás, agora 18, estudante em Lisboa de artes visuais, pintava murais no centro, herança quebrada, legado inteiro. João, 35, autor de Memoir, Voltas do Coração, best-seller em livrarias de Coimbra a Porto.
Miguel, juiz na Corte de Direitos Humanos, equilibrava justiça e lar. Maria, viúva serena, voluntariava, contos para crianças, avós e segredos. Sofia, estrela de série Netflix sobre drags portuguesas, visitava, Meu Império Começa em Sintra. Isabel e Ana casaram-se em cerimônia no Palácio, buquê de lavanda. Um conflito final testou, lei nacional ameaçando fundos para centros Kier, lobby conservador pressionando. João mobilizou, petição com 100.000 assinaturas, marchas de Évora a Faro. Pedro, agora vereador, debateu no Parlamento, Portugal navegou oceanos. Agora, navega liberdades. A batalha culminou em audiência, João testemunhou, voz e quando salão, cortar fundos é cortar almas. Nós construímos pontes, não as queimem. Aliados globais, ONU, ILGA, apoiaram. A lei caiu, fundos dobrados. Vitória celebrada em gala nacional, prémios, abraços. Tomás, orgulhoso, você derrubou o último opressor, o sistema. Idade trouxe reflexões. João e Miguel, em lua de mel tardia nas Açores, caminharam vulcões, humilhação nos moldou, amor nos forjou. Promessa, sempre aliados. Sintra, agora farol, inspirava vilas, centros em Évora, lagos. João, grei nos cabelos, sorria, o garoto voltou, e o mundo mudou. Final, família reunida na praça, fogos de orgulho. João ergueu taça, pelos humilhados que voltam poderosos. Risos, amor, eternos.